Mas para peixe ou para pescador? É, por enquanto, eles estão ganhando de mim. E a dona Mizi, ela ficou feliz ontem da gente ter marcado a data do casamento para Júlio? Oh, a Mizi fica feliz muito facilmente. Ué, seu Altino, mas eu pensei que o senhor também fosse ficar feliz da gente marcar a data do casamento. Bem, meu caso é diferente, minha filha. Eu torço pela felicidade de vocês dois, sim. Casados um com o outro ou não. Faltino, tá estranhando o senhor. Nós vamos nos casar. A gente já até marcou a data do casamento. Aliás, eu tô lembrado. O senhor ontem lá no jantar tava muito quietinho. Por quê? Minha filha, nós sempre fomos muito sinceros um com o outro. Não sei a quem, mas ontem você estava querendo enganar alguém. É. Ou a nós todos. Eu vou continuar com a minha sinceridade. Eu não acredito nesse casamento. Não acredito em nada, nada, nada.